Suru, vamos fazer um? Este, com certeza, é o origami mais famoso dentre todos os origamis. Graças a uma meninazinha chamada Sadako. Na Segunda Guerra Mundial, depois que Hiroshima foi bombardeada, ela tinha 2 aninhos apenas. E cresceu até os 12 aninhos, vivendo com as sequelas de ter sobrevivido ao ataque nuclear, mas vivendo com muitas doenças decorrentes dessa radiação. Até aqui, assim, né? Sadako fez durante a doença dela, 1.000 tsuros. Ela criou essa tradição de dobrá-los, fazendo o pedido de que a paz se fizesse. Sadako morreu antes de conseguir dobrar os seus 1.000 tsuros, mas os seus amigos, vizinhos a ajudaram. Então, a partir disso, este tsuru, este origami, se tornou símbolo da paz e dos pedidos após 1.000 tsuros feitos. Até agora deu para saber o que que eu fiz, não deu? Até aqui é bem simples. Você abre, essa daqui é a única parte que é um pouquinho mais complicada. Aqui é a parte onde abre. Esta é a parte onde você vai reduzir. Estamos fazendo o pescocinho do tsuru. Tsuru é uma garça. Ela tem um símbolo bonito também, a garça, hein? Longevidade, fidelidade. Muito bonita essa ave. Bom, depois que você reduziu assim, você vai voltar para esta posição aqui. Tá? Depois, nesta posição, você levanta essa pontinha aqui de baixo, até onde dá? Até aqui. Vira e levanta a outra também. Aí, volta para a posição original. Aqui está o tsuru. Que tal dobrar 1.000? Fazendo o mesmo pedido a cada vez que você dobra um.